Perebinha, Perebinha, tu começou a segunda temporada tendo uma oferta brilhante de um tricolor. A primeira oferta milionária da carreira chegou vinda lá de Salvador, mano. O Bahia tá querendo levar o nosso mini craque, só que vocês votaram, né? Vocês comentaram demais aí no último episódio, me mandaram mensagens lá no direct do Instagram. E sim, senhoras e senhores, a resposta é... Não! Não! Não vamos para o Bahia, a gente vai ficar no Sampaio, já que o tricolor baiano tem um time mais forte. Porém, cara, é um time que tá também disputando só o brasileiro. Acho que não valia muito a pena a gente sair. Ah, cara, na moral, né? Eu acho que não teria muita lógica a gente sair agora e ficar só uma temporada no Sampaio. Nananina, não. Vamos continuar, vamos pra cima, porque tem jogão agora contra o São Paulo. E vencemos o primeiro por 1-0. O empate no Morumbi dá Sampaio na terceira fase. Aí, pera aí, né, mano? Só mostrando que a gente tá treinando pra ser camisa 10, meia atacante. Faltam 53 dias. Ao som do hino do São Paulo, estamos entrando no Morumbi, palco de muitas glórias aí de grandes jogadores do futebol mundial. E o Perebinha vai tentar fazer um grande jogo, uma grande partida. E pra tu que ama a série, tá ligado, fortalece o trampo, deixa o like logo de cara, se inscreve se não é inscrito, ativa o sininho se não ativou, me segue no Instagram se não seguiu e segue também o Geração Gamer 2, o nosso canal secundário também de futebol virtual. Só que com uma pegada diferenciada, com vídeos retrôs. Em breve terá coisa muito insana e exclusiva por lá também. Autoriza o árbitro, Pablo, toca nela, a bola rolando. Perebinha, vamos lá, moleque. O primeiro gol da segunda temporada. Deu ruim, hein? Deu ruim, tem gol do São Paulo com 6 minutos. Pablo, ele que não é de fazer gol na vida real, pelo menos no virtual ele balança a rede. Jogada que veio da esquerda de ataque do São Paulo, bola de peixinho completamente livre. Por enquanto disputa de pênaltis, hein, na Copa do Brasil. Tem bola lançada aí, o Pereba pressionou, vacilou Bruno Alves, Perebinha solta a pancada em cima da defesa. E a sobra é deles. Bora, bora. Bota pra correr, mano. Passa aí que eu lanço. Lançamento é dele. Perebinha vai chegando, pede mais uma, cara, pra tentar o cruzamento rasteiro. Perebinha pede por cima, bola lançada. Vamos antes do goleiro. Vai, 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 Perebinha! No travessão, essa bola explode. Quase, quase o primeiro gol da segunda temporada. Correu, correu. A bola veio, ele chegou antes do lateral e do zagueiro. Solta uma mini pancada ali. Quase deu ruim nessa jogada do São Paulo, cruzamento pro Pablo de novo, o Mota defende, ela bate na trave. Sampaio tenta sair da pressão do São Paulo, Perebinha escora de cabeça, já vai passando, vamos lançar, bola por cima, Igor Vinícius, tá ligado, bate pra lateral. Bola do São Paulo, do Sampaio ali, podemos tentar uma boa. Perebinha pede, lateral não tem impedimento, tá de boaça, vai encarar, vem cá mano, tá com medo, penteia pra cá, rola pro meio, pede de volta, golaço! Gol do Sampaio, Perebinha, dança pra lá, dança pra cá, deixa tudo estranho na marcação do São Paulo, recebe ela, bate de direita, na bochecha que fala, né, na bochecha da rede, 2-1 no agregado, o São Paulo vai sendo eliminado, passa mano, passa, toma essa linha de fundo, não, devolveu o Perebinha de novo, acabou o caô, o Perebinha destrói mais uma vítima, gol do Sampaio, Perebinha, o segundo dele, essa direita tá calibradinha, hein, é só pancada no cantinho, 2-1, o Sampaio vira pra cima do São Paulo com 2 do Perebinha.
Que atuação, hein, mano? Que atuação do nosso mini monstro. Vamos, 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 Pereba. Boa bola ali na ponta. Vai pintar o terceiro, Nadson. É rede. É rede. É do Sampaio. O São Paulo vai passando o vexame. Olha a torcida indignada. Todo mundo pistolaço da vida. Em pleno Morumbi. 3-1 de virada pro Sampaio. E olha que o tricolor teve a bola de fazer o segundo, hein, moleque. Eles tiveram a chance de fazer 2-0, não fizeram. Perebinha 2, Nadson 1, 3-1. Vai acabar o jogo. Fim de papo! Fim de papo! Aqui no Morumbi, deu Sampaio Correia. Grande jogo do Perebinha. Talvez o melhor da carreira dele até aqui, jogando contra um grande time do futebol mundial. Perebinha melhor em campo com nota 7,5 e avançamos agora para encarar o time do Juventude, que eliminou o Botafogo. Perebinha em destaque, hein, mano? Tá dando entrevista, tá dando ali uma entrevista marota, né? Tranquilizando todo mundo, não tirando onda. E um detalhe, o nosso mini monstro subiu para 72 de overall depois dessa grande atuação. Para vocês ligados nos canais Geração Gamer, falamos ao vivo do estádio Alfredo Jaconi para Juventude versus Sampaio Correia. Primeiro jogo da terceira fase da Copa do Brasil. Bora que bora! Devolve de cabeça, pede à frente. Vamos lá no 1-2. Pimentinha na frente ainda pro 21. O Pereba pede para ele de primeira. Bloqueado pelo camisa 2 do Juventude. Escanteio pro Juventude, bola na área, tira a defesa de cabeça. Pega a sobra, irmão. Pega a sobra, lança. Não deu bom, ainda tá com o Juventude. Eles trocam passes ali perante a nossa grande área, doidinho pra fazer o gol. Abertura no Ricardinho, escanteio de novo. Tem espaço pro contra-ataque, Perebinha sofreu a falta ali, tem vantagem no lance. Desce time, desce outra pancada no Perebinha, a segunda no mesmo lance praticamente. Um jogador ali já tomou cartão amarelo, eu acho que é o 31, hein, que deu a primeira pancada e agora deu a segunda, saca só. Levantou o Perebinha. Vem passando o time, bora que bora, tem espaço de sobra, Perebinha domina, marcação veio, deu corte, limpou bonito, olha o Pereba de canhota, pegou bonito e fez um lance, hein. Tem Sampaio Correia saindo, Perebinha acelera o passe, marcação tá vindo, três ali, bom passe, na frente, rola de calcanhar, ele bate, ele faz, tem bola na rede, tem gol do Sampaio Correia, Gui Campanha, camisa 21, tá lá dentro. Desarmado ali o atacante do Juventude. Bola no Pereba, só tá ele. Esperou ali o Gui. Tabelou, botou no Gui. O Pereba passou, é só rolar, é só rolar. É o chamado, faz e me abraça, Perebinha. Tá dentro. Gol do Sampaio. Tá lá na rede do Juventude. Jogadaça, assistência do Gui e gol do Perebinha. A gente quase entrou dentro do gol, o goleiro não saiu pra tomar de cobertura, mas tá de excelente, mano. 2-0 fora de casa. E acaba o jogo, 2-0, um resultado surpreendente, mano. Vencer aqui no Alfredo Jaconi por 2 de diferença, não é mole não. E Perebinha segue evoluindo, 73 de over, a cada gol, mano, um overall a mais. Nosso mini monstro ficou de fora desse segundo jogo, o Juventude bateu o Sampaio por 1-0, mas estamos na próxima fase para encararmos o Palmeiras, que venceu o Vasco por 2-0. Expectativa, hein, os jornais já estão dando moral aí pro Perebinha, nova promessa em ascensão. E no Allianz Parque, vamos enfrentar o Palmeiras aí no primeiro jogo das quartas de final da Copa do Brasil. Chegamos longe, hein, cara? O time tá prometendo pra essa temporada e a bola tá rolando. Aí tenta o Palmeiras com o Veiga, bateu em cima da marcação. Dudu com o Piquerez, levantamento de cabeça, vai, defende, Mota no rebote.
Bola aí no Pereba, matando na caixa, armando, botando ela no chão. O time desce, tá passando o Gui ali, camisa 26, protege, não toca pra ele. Agora sim, vai por cima, mano. Nossa, vai, Pereba, vai. Toma do Pinar, do Piquerez, vai pra cima do Gustavo Gomes. Vamos lá, mano. Gustavo tá com medo, ele não dá o bote. Bola no meio, batida torta. Contra-ataque do Sampaio, bola vem que vem. Vamos abrir lá na outra ponta. Bom toque do Pereba. Tem passando, Perebinha. Um, dois. Toque e passe, irmão. Ah, ele tava impedido ou deu falta? Juizão, deu falta. Deu falta em cima do Perebinha e não deu cartão. Só conversou ali, mas é uma bola perigosíssima pro nosso time. Perebinha tá na área. Não adianta, né? Rola aqui de fora, mano. Pra bater, irmão. Mandou, Pimentinha. Devolve ela pro Everton. Rafael Veiga é o Dudu. Balança, rede é gol do Palmeiras. Rony, não é nem o Dudu, nem o Rafael Veiga. É gol do Rony. Jogada ali do Palmeiras, achando espaços na entrada da grande área. O Rony domina e bate. E tem jogo ainda, mano, tem jogo. Perebinha devolve, vai antes que acaba. Bota pra correr nas costas do marcador ali. O Renan vem vindo. Perebinha tentou o drible, ainda com eles, vai acabar. Fim de jogo, 1-0 pro Palmeiras. Agora a gente tem o mando de campo pro jogo da volta. Então vamos lá, molecada, bola rolando, segundo jogo e decisivo, temos que vencer de qualquer maneira para tentar a vaga aí às semifinais. Já tem bola lançada, Perebinha, não dá pelo alto. Quem começa no ataque é o time do Palmeiras, nessa pancada de fora da área, o Willis Mota bate ali, dá um rebote pro lado. Vamos lá, mano, são quatro aparecendo. Ele estica ali no 31, pediu a frente, rola pro meio, Pereba, muito forte. Já se apresenta ali na beirada, bota pra correr, é o que ele faz na frente. O Mike vem vindo, Pereba limpou, falta nele. Teve que derrubar o nosso mini monstro. Olha o corte seco que o Perebinha tava dando de letra, mano. É pra cartão amarelo, no mínimo, a gente achar um espaço grande. Perebinha aparece. Vai, mano, rola aqui. Nossa, mano, rola no chão, doido. Já estamos no segundo tempo e o Palmeiras teve essa chance aí com o Luiz Adriano. Tirou mal a defesa aí do Palmeiras, volta com o Sampaio. Perebinha pede nas costas, que bola pro Perebinha. Mas batemos com a canhota. Ele é destro. Vamos lá, velho, ainda tem muito jogo pela frente. Botou o nosso lateral pra correr na direita, ele corre, ele cruza direto pro gol. O Everton soca a bola. Pereba, inverte, cara. Bolão do Perebinha ali na direita, o Pimentinha tá com ela, o Pereba encosta. Vai no 1-2, chamou, recebeu, não é de primeira. Não, velho, espera eu correr pra tu lançar. Mandou em cima. Perebinha tá passando, pediu ela, veio muito embaixo. Time do Palmeiras tá exausto, do Sampaio a mesma coisa, bola na linha de fundo, rolou pro meio, gol do Sampaio, Roney, camisa 19, não duvidem do Sampaio Correia, não duvidem da Bolívia querida, 91 minutos no apagar das luzes. Perebinha na resistência que Deus lhe deu. Ele corre, ele dispara, rola pra trás e faz e me abraça. É gol do Sampaio Correia. É o gol que vai levando o jogo pra disputa de pênaltis. E o Palmeiras que tá ali no ataque. Vamos ajudar a defesa, já deu tempo de acréscimo. Quem dá o bote, Perebinha chegou na boa, Pereba. Bate lá e garante. Seguramos o Palmeiras no ataque e conseguimos fazer o gol nos acréscimos, mano. Haja coração, vamos que vamos. Tem prorrogação antes de pênaltis, ou quem sabe a gente define tudo agora. Palmeiras perdeu ali, tem bola no Pereba. Vamos tirar o Luan da jogada, bota na velocidade. Luan e Perebinha, na bola ele foi, mas a sobra é do Sampaio. Tem bola lançada, Perebinha, linha de fundo, rolou pra trás, ela
passa do nosso 19. Quase a jogada que deu o gol para levar a prorrogação. Juizão tá complicando a nossa vida. Deu falta ali em cima do Johan. É uma bola que pode ser até batida direta. Vamos ver, Rafael Veiga bateu pro gol, bateu na área. Bola sobrou, Patrick de Paula defendeu, Mota dando rebote perigoso. Aí batida, o Perebinha já domina. Nossa, caçaram ele, né, velho? Juizão não deu falta, hein? Não deu falta, tá rolando, Rafael Veiga. O Willis Mota pega ela tranquilo, mano. Vamos dar uma desafogada na nossa defesa. Aí Perebinha já botou à frente. Vai, Nadson. Ele desistiu de chegar na jogada. O Palmeiras vem de novo. Outro lançamento. Willis Mota. Bate rápido, cara. A gente pode ter mais uma chance. Bola ali pro Perebinha disputar entre dois grandalhões. Não deu nada. Fim de jogo. Prorrogação agora, molecada. E será que a gente vai bater o primeiro pênalti da carreira? Palmeiras dominou o jogo, deu 8 finalizações, o Sampaio só 2, mais uma foi na rede. Disputa de pênaltis lá, quem bate primeiro é o Perebinha, o melhor cobrador do time. Perebinha, nossa, mano, que responsabilidade. Primeiro pênalti da carreira diante de um cara que é de Copa, mano. O Everton já ganhou as Olimpíadas, já jogou vários jogos pela seleção brasileira. É um exímio pegador de pênaltis. Tem esse aí no currículo. Perebinha versus Everton. Capricha, Perebinha. Vem pra bola 99 do Sampaio de cavadinha! Que cavadinha! Ele tem aquela parada roxa. Não é só o cabelo que é vermelho. Outra coisa, ele é doido. Aí o Wesley bate, o Willis Mota defende. Incrível até agora, hein? Perebinha abusado de cavadinha, estilo Louco Abreu. Aí Roney pro Sampaio. O Everton também pega. Até agora 1-0, gol do Perebinha. Segunda bola com o Johan. Camisa 20 do Verdão, foi nela, bateu, Mota, defendi mais uma, pega tudo o nosso goleirão. Aí Pimentinha, ele, o Everton, capricha Pimenta, capricha no ângulo, os baixinhos do Sampaio sabem bater pênalti. Terceira bola aí com o Aníbal Veiga, ele, o Mota é monstro, pra quem assistiu a série de Master League, tá ligado que o Mota já fez vídeo mandando pra gente, agradecendo o apoio e tudo. Comentem lá no Instagram do Mota, mano. Pegou 3 aqui contra o Palmeiras e se fizer, acaba! Acabou! Willis Mota, o monstro nos pênaltis. Perebinha na cavadinha. Sampaio nas semifinais da Copa do Brasil. Depois dessa, tamo junto sempre e até o próximo episódio.